saudações do Sino do Brasil Central a toda a ISLB. Conforme dados levantados na estatística de 2018, o Sino do Brasil Central é composto por 2.669 membros. São 27 comunidades e 14 campos de atividade ministerial, sendo amplamente distribuídos em 10 unidades da Federação. O planejamento estratégico do Sínodo definiu entre suas prioridades a capacitação de lideranças e trabalhar o tema fé, gratidão e compromisso. O planejamento tem sido uma ferramenta de auxílio para que as comunidades tenham uma atuação assertiva, o que tem ajudado a refletir sobre sustentabilidade e sonhar com o futuro. Eis que mais uma vez podemos experimentar o nosso jeito de ser igreja, e desta vez de maneira não presencial. O 32º Concílio da ISLB é histórico e nos convida a mantermos viva e atuante a nossa esperança. Me faço valer do voto contido em Romanos, no capítulo 15, versículo 13. Que Deus, que nos dá esta esperança, encha vocês de alegria e de paz, por meio da fé que vocês têm nele, a fim de que a esperança de vocês aumente pelo poder do Espírito Santo. Enviados e enviadas fomos para que na vivência de nosso batismo o mundo possa saborear a doçura dos frutos que a nossa fé produz. Temos buscado ser igreja atrativa, inclusiva e missionária, e este é um tempo propício para valorizarmos os frutos possíveis em meio às adversidades. Louvemos a Deus pelo aprendizado. Peçamos a Deus para que, através do Espírito Santo, Ele alimente a nossa esperança e nos encha de alegria e de paz.